Cristo está em nosso Senhor Jesus a salvação, aquele que entregou seu próprio Filho. Fez a letra desta canção. Se Deus é por nós, quem será contra nós aqui? A palavra diz que operando Deus, quem poderá nos impedir? Nenhuma condenação há pros que estão em Jesus Cristo. Quem tentará acusação contra o servo escolhido? Quem nos separará? Angústia ou tribulação? Quem nos separará? Inveja ou perseguição, nudez ou fome, ou ação de homens caluniadores? Em todas essas coisas somos mais que vencedores. Nem vida, morte, anjo, principado e potestade, nem presente, nem porvir, altura ou profundidade, nem alguma outra criatura que no mundo há. Do amor que está em Jesus Cristo não poderá nos separar. Se Deus é por nós, quem será contra nós aqui? A palavra diz que operando Deus, quem poderá nos impedir? Nenhuma condenação há